Pequenita, como é que te chamas? Jacinta. Vou-te ali para tirar uma fotografia. Você não me tira nenhuma fotografia enquanto não me tirar uma com eles. Ela é da cachofa, hein? Tu viste mesmo a Nossa Senhora? Sim. A senhora enfermeira agora. Até parecia o pior da minha terra. E porquê que Nossa Senhora iria aparecer logo a três ignorantes como vós? Desculpa, que vergonha que vem a ser esta, hã? Foi isto que tu aprendeste a catequese. Não sabes estar calada. Assim ninguém vai confiar em ti. Nem Nossa Senhora. Por tua causa, a minha mãe acha que eu sou uma grande mentirosa. Sabes quem é que te apareceu à frente, minha menina? Foi o diabo. O diabo é muito feio. E quem nos apareceu foi uma senhora muito linda. Eu vim agora do hospital Dona Estefânia. Sabe quem é que eu vi por lá? A Jacinta Marto. Pastorinha, de facto. Está internada, ela? Seu Mónica. E não parece nada bem. Tu tens de lutar. Acabar com aquelas confusões que há lá na sua terra, ó. Não tem sido nada fácil abafar a história. Às vezes aparece mais gente lá à espera de ver a tal aparição. Eu vi o tal fenómeno. A ciência e a religião que expliquem, se quiserem. Mas que eu vi. Fátima, pede à tua Nossa Senhora para salvar a família. O seu menino já está com a Nossa Senhora. Não! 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 Vocês dizem que Nossa Senhora te leva a ti e ao teu irmão em breve para o céu? Venha comigo. E que a Lúcia ficava cá mais um tempo, não era? Tu podes salvá-la. Já acordaste? Falaste imenso enquanto dormi. O que é que eu disse? Contaste-me um segredo que Nossa Senhora